mulher é presa e grande quantidade de drogas é apreendida na zona sudeste da nossa capital Teresina. No local foram apreendidos 201, o que é involucro, hein, gente? Involucro é o que, seu Ed? 201 trouxa de maconha! 201 trouxa de maconha! Ah, tá aqui, invólucros, mas é trouxa de maconha. Se eu falar invólucro, não dá certo, é trouxa de maconha. Foi 201 trouxinha de maconha, 45 de crack e 5 de cocaína. 5 de cocaína. Além de dinheiro trocado e balança de precisão. E o nosso amigo Francisco Filho, o xodó do Siqueira Júnior, ele que não gosta de uma fofoca. Tem mais detalhes. Não me chatei não, viu? Se não, para pra geral, Rafael. Não chateou homem, não. Após receberem várias denúncias, policiais civis da Delegacia de Prevenção e Repreensão a Entorpecentes, a DEPRE, conseguiram identificar uma residência no bairro Novo Horizonte, na região sudeste de Teresina, no Grande Dirceu. Lá dentro dessa casa, uma pessoa viciada por entorpecentes acabou sendo detida e levada para a central de flagrantes. Uma mulher de 42 anos de idade, ela confessou que toda a quantidade de entorpecentes, dinheiro, balança de precisão, tudo era dela. Ela disse, a droga é minha. Ela não tinha nem passagens pela polícia. Ela foi presa. E também, além de vir parar aqui na DEPRE, foi para a central de flagrantes. Foi mais uma ação onde a população realizando denúncias, a polícia chegando nessa boca de fumo, tirou de circulação diversos entorpecentes como maconha e cocaína, balança de precisão e esse dinheiro trocado. É, uma pessoa foi presa, né? Na verdade foi conduzido também um usuário de drogas. A equipe saiu para dar cumprimento ao mandado de busca no Novo Horizonte, na residência, e iniciou o monitoramento. No monitoramento percebeu-se a chegada de um usuário. Nesse momento a equipe abordou o usuário estava com dois envoltos de maconha dentro do bolso já, tinha acabado de comprar, e no momento em que a equipe adentrou na residência. Na residência foi encontrado outros 199 invólucros de maconha, 45 invólucros de crack e 5 de cocaína, além de R$579 aproximadamente em dinheiro e espécie, anotações, ou balas de precisão, né? Uma mulher foi presa, né? Havia duas mulheres no local, mas uma assumiu toda a propriedade do entorpecente e realmente assumiu a parte da traficância. E foi autuada, obviamente, pelo crime de tráfico de drogas. Agora ela foi levada já para a central de flagrantes e está à disposição do Poder Judiciário para decidir sobre sua liberdade amanhã ou não. A gente tinha informações, já, através de denúncias aí, né, vindo da população, a equipe checou o local, havia intensa movimentação já percebida por parte das equipes, foi objeto do fruto no relatório de investigação e daí surgiu o mandado de busca. Então, há toda uma investigação preliminar, que ficou, obviamente, comprovado pela quantidade, né, grande de drogas aí encontradas, um volume, pelo que a gente percebeu, a boca acabava, né, ou tinha sido há poucos dias abastecido. Então, foi retirada de circulação essa boca de fumo ali no bairro Novo Horizonte.